I got broads in the line. She's a girl in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the van. Eu tô jogando no, um jogo aqui que eu vi na Play Store. Chama Sword. Essa vai ser a nova série do canal. Zerando Stone G. Não sei jogar esse jogo muito bem. A gente vai para... Eu tô dando fio. Deixa. Um canto. Vou pegar um canto. Vou na frente aí. Ok, né? Também eu pulei o tutorial. Enfim. Vai dar uma espada de bronze. Espada de bronze. Ha! Deixa eu ver aqui o que tá pra deixar aqui. Yeah.
Yeah. And we'll fly.